E é só virar aqui pro outro lado, que já me deparo com essa linda, encantada, majestosa floresta de Comigo Ninguém Pode. Que coisa linda! Olha aqui, ó, a folha quando é novinha é toda um verdezinho claro, lindo e maravilhoso, olha só. Depois ela vai ficando mais escura, né? Contudo, a beleza permanece. É linda, é um encanto. Olha só, pessoal. Que maravilha. Então tenha contato com a natureza. Ele fará um bem enorme. Eu falo isso todos os dias, porque eu sei muito bem o que é que eu estou dizendo. É uma terapia natural, é um contato, é uma troca de energias positivas sempre. Sinto a presença do Senhor sempre. Que coisa linda. Show!